Este é mais um episódio de Um Minuto com a Bíblia, o podcast da Sociedade Bíblica do Brasil. Leia a Bíblia. Mas começar com que parte? Como escolher o roteiro da sua leitura? É mais produtivo iniciar com Gênesis e seguir até finalizar com Apocalipse? Essas questões dependem do texto bíblico em grande parte, mas dependem muito mais do leitor, da sua própria experiência com o ato de ler. Você deve saber que o conteúdo se apresenta, às vezes, em forma de narrativa longa, outras em narrativas muito breves, em forma de poesia, canções, em linguagem profética, em parábolas ou em forma de cartas, entre outras. O leitor provavelmente avançará mais quando estiver lendo um gênero literário que lhe seja mais familiar, do seu agrado. Quem lê a Bíblia pode escolher ou sortear o texto de cada sessão. Pode seguir a ordem em que os livros aparecem na Bíblia. Pode seguir a ordem em que foram escritos. A Sociedade da Bíblia oferece em sua página web, sbb.org.br, diversos planos ou guias de leitura que orientam o leitor em seu engajamento com a Bíblia. A maioria dos planos oferece, inclusive, um certificado aos leitores que cumprem este ou aquele roteiro. Descubra o seu melhor jeito de ler a Bíblia. Este foi mais um episódio de Um Minuto com a Bíblia, o podcast da Sociedade Bíblica do Brasil. Até a próxima semana.